and gentlemen, your 2021 PFL Heavyweight World Champion, Bruno Cabaluza! President of Fighter Operations, Ray Sefo, presents the belt. PFL CEO Pete Murray hands the $1 million check. And Bruno Cabaluza is a season 3 heavyweight world champion. We take a little team picture here. All right, Bruno Cabaluza, heavyweight champion of the world, $1 million championship. For the first time in your mixed martial arts career, you get a win, not by knockout, but by grinding out a decision. You had to dig deep for that one. How does it feel? Primeira vez aí na sua carreira, enfim, campeão do peso pesado, primeira vez na sua carreira que você ganhou uma luta por decisão. Teve que chegar na decisão em 5 rounds. Como é que tá se sentindo? Bom, primeiramente gostaria de agradecer a Deus. Deus mudou minha vida, estou muito feliz. Gostaria também da filma aqui, ó. Minha equipe, sem eles eu não seria campeão do mundo. Vocês são campeão comigo também. Muito obrigado, viu? Eu amo vocês. I love you. I love you. I'd like to thank first and foremost God, and second, my coaches, my team. You guys are champions of the world along with me. Let's take a look at the monitor over here. I know you recognize those people back home in Brazil. Do you have a message for your family watching in Jaú? Dá uma olhada aqui na câmera. Você tem alguma mensagem pro pessoal lá em Jaú? Minha família, minha esposa, meu filho, minha mãe, meu pai, a galera que tá todo mundo me assistindo ali, obrigado. Obrigado pela energia, que Deus abençoe a todos, muito obrigado, tô muito feliz. Entreguei tudo que eu tinha, deixei tudo que eu tinha aqui. Delige é um grande lutador. Muito respeito por ele. Muito obrigado. To my family, my wife, my son, my mother, my father, I love you guys. Thank you for the support. Thank you for all the positive energy. I sacrificed a lot. I put my whole heart into this, and we're world champions. Heavyweight world champion, Bruno Cabaluza.